Gato de botas? Cachinhos, ursos. Olá, João. Que te pata mansa. Olha que coragem você aparecer de novo por aqui. João, fui a melhor ladra que já contratou. Você me roubou. Você armou para mim. Você disse que estava indo para retiro espiritual. Namaste. E você era pra estar morto. Ressuscitei.